Salmo responsorial 104 e 105. O Senhor se lembra sempre da aliança, descendente de Abraão, seu servidor, e filho de Jacó, seu escolhido. Ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus, e vigoram suas leis em toda a terra. Ele sempre se recorda da aliança, promulgada a incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão e do seu santo juramento a Isaque. Ele lembrou-se de seu santo juramento, que fizera Abraão seu servidor, fez sair com grande júbilo o seu povo e seus eleitos entre grito de alegria. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança.